Olá, bom dia. A presidenta Dilma Rousseff se reúne daqui a pouco, às 10 horas da manhã, aqui no Palácio Planalto, com o ministro-chefe da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República, Edinho Silva. Em seguida, a presidenta Dilma Rousseff se reúne com o ministro do Trabalho, Miguel Rosseto. E começam hoje as inscrições para o programa Bolsa Atleta do Ministério do Esporte. Elas são feitas com base nos resultados alcançados pelos atletas em 2015, atletas que compõem o programa brasileiro dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos. Segundo o Ministério do Esporte, esse programa é considerado o maior programa do mundo de patrocínio individual de atletas de alto rendimento e que já ajudou a patrocinar mais de 17 mil atletas em todo o Brasil. O investimento total no programa é de mais de 600 milhões de reais. Leandro Alarcon, direto do Planalto.